Derrubão, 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 derrubão. Bora, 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 bora. Empurra, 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 empurra. Aqui, ó. Vem, caveira, corre não, caveira. Empurra, porra. Tem um cara embaixo. Tô vindo já. Aqui, fica aqui. Peguei. Tem outro. Não, galera, acho que vai ter bloqueio. Esse jogo vai ter bloqueio de justiça. Mas é totalmente diferente. Bloqueio do quê? Que jogo pode ter bloqueio? Bloqueio na justiça, né? É, como posso dizer, é... processo. Jogo totalmente diferente, galera. Ah, você tá falando o jogo? Né? Esse jogo aqui, é. Processo vai ter não. Que totalmente diferente, pô. Bagulho, as armas, os... O mapa. A movimentação que parece o Warzone. Mas qualquer jogo pode ter isso aí, não é proibido isso. É, a movimentação mesmo que parece o Warzone só, mano. Porque o resto é diferente. É, não é proibido ter a movimentação desse jogo. Eles já falaram que eles estão demorando mais tempo pra cada vez mais criar coisas autênticas. Se afastar um pouco do Warzone, então a chance de tomar processo é mínima. Com certeza, cara. Se lançar um mapa novo do New State, eu vou jogar. Se o Warzone for o Warzone, esse jogo vai pegar no fone. Bom, não, mas, Warzone, tá, mas tá pra ser Flop Zone mesmo, porque tipo, tá foda, tá ligado? O jogo. Mano, eu jogo todo dia pra jogar. Mano, os caras já começaram. Ô, louco! Aqui na frente. Mataram aqui, caveira. Tá muito bom, mas tá muito ruim. Me vinga aí, caveira. Ô louco, o cara rasgou mesmo, mano. Vou te pegar, o cara te rasgou. Então, o... Puxando nele. Pera aí, mano. O cara aqui, ó, rasgou o Bretz. Tá história aí. Um pouquinho longe. Tô sozinho aqui na loja. Boa, tirou o colete. Ele tá com o colete ainda, ele tá sem. Chamei o AV, chamei o AV. Opa, tem cara próximo aqui. Tá. Você, se curando. Tá rasgado. Boa, caralho. Vou ir pro gás. Eu vou voltar. Eu vou descer aí. Ih, cara, o gás tá muito longe, né? Tá. Calma que eu vou fazer um negócio aqui. Ah, você leva, tô sozinho? Beleza. Vou descer sozinho. Então eu morri. Vou cair em cima do cara aqui já. Ih, caralho, me fodi. Nossa, dar não. A pistolinha dar não. Perdemos. Ah, merda! Cara, tem uma grana. Existe um sonho, será? Existe. 30 tiros matar, detesta, jogar assim. É estilo Warzone, né, mano? Oxi. Eu não vou nem olhar pro lado, filho. Se eu olhar aqui, é uma só. Esse jogo agora é no breakout, mano. O cara no breakout tá um tiro só na cabocla. É isso. Eu não tenho cura nenhuma, velho. Não vai ser. Olha o teu minimapa! Tô vendo, tá uma. Eita, cara, é quanta gente, velho, no minimapa. Que isso, velho? Mais 2 segundos! Aí, porra, humilde. Oh, se você acertar ele. Nasci. Ué, os caras vão nascer não também? 10 segundos, meu. 8 segundos. Vai dar tempo. É pra cair perto de você, Maquinara? É, pra cair perto dele. Tem cara comigo aqui, velho. Então, queria pegar umas armas. Porra, velho. Cara, não tem um minuto de paz aqui, velho. Porra, velho. É pra cair com o Maquinara? Era, né, velho? Porra. Ih, caralho, fudeu, filha da... Maquinara não, gente! Não, maquinara, só que tem um cara caído aí e outro vivo. Mata aí, tô chegando.
Matei. Não era maquinara, velho. Escondido aqui, velho. Caralho, velho. Morri. Acho que morreu pra ele? Morri, cara, morri eu pra caí, dois, né? Tinha dois caras aí. Eu caí no cara, velho. Pistolinha sem medo. Nossa, mas a gente vai ter que correr, mano. Já corre, caveira. Tô correndo. Eu tô aqui em choque, mano. Tô com pistolinha escondida, velho. Vem daí. Foi. Boa. Vem daí. Nossa, corre, só corre, só corre. Para não, para não. Cadê? Mandei os urubu, mandei os urubu nele. Você toma um tiro aí, eu saio correndo. Vamos catar ele, vamos catar ele. Bora. Maceta. Acertei. Bora. Dois tiros mata. Matamos. Tem um loadout aqui na frente, é isso mesmo? Olha o cara caindo no loadout aqui. Pega um loadout aqui. Todo iludido. Indivíduo. Mano, esse urubu é bom, vou deixar os caras doidos, velho. Esse aqui não dá pra ver. Pegaram. Bora. Urubu, tira a visão. Cara. Tira a visão, é. Me salvou ali com a pistolinha duas vezes já, urubu. Urubu? É. Urubu é bom, mano. Ô louco, todo mundo pegou os loadout menos Let's God, não dá pra pegar, velho. Não, eu tô sem nada. Não, ninguém pegou não. Ah, aqui, eu tenho dinheiro, gente, pra comprar o loadout, cara. Vocês não olharam, velho? Comprei. Ai, vai cair em cima da montanha. Ah, eu tô aqui em cima já. Não, vai cair aqui embaixo, aqui embaixo. Pô, a inteligência do jogo tá jogando o negócio pra mais perto, tá? Antigamente não era assim, vocês lembram? Eu não. Ficava tipo em cima de uma casa, caía no telhado. Caralho, o bagulho desapareceu! Caralho! Só os urubu em cima. É, velho. Subir aqui pela direitinha? Bora. Os caras estão aí mesmo. Os caras estão aí mais. Aí, como que era? Nárnia. Mano, vamos tentar fora do gás, não. Vamos pro gás, mano. Sim, real. Opa, caindo aí na frente, máquina, aqui no 95. Ah, olha lá, 95, 80, tudo, nas casinhas ali, ó. No verde, rapaziada. Na casinha no verde. Mano, eu vejo o pé pelo túnel. Cadê vocês? Deixa lá, ó. Tem cara espotado aqui. Caramba, precisa marcar. Eu tô com 24 balas. Alguém tem bala de M4? Ô, louco, a gente tá indo pra fora. A gente tá indo pra fora. Não, o túnel é. Pra cá mesmo. Eu vou levantar, McDara. Descendo aí. Meu Deus, daí. Cara. Eu tô com 12. É, a gente tá fora mesmo, cabelo. A gente tá fora. Obrigado. Pera, bom, qual coisa tem um robô aqui? Cuidado. Viu, calma, Flash. Vamos lá. Joga nada, rapaziada. Joga nada. Sai. Caralho, fiquei sem som. Derrubão. Bora. Empurra! Aqui, ó. Tá na casa. Tem dois na casa. Vem, caveira. Corre não, caveira. Empurra, porra. Corri. Ajuda ele. Tá miado. Fica parado, porra. Eu levanto sozinho. Não, precisa não. Ele tá morto. Não tem bala da M4 não, os caras, velho. Tá, a gente precisa se movimentar, tá? Essa eu preciso de bandagem, eu preciso de loot. Esse gás a gente não tenta não. É, pra safe. Eu preciso de loot. Já morremos. Cadê o flash? Ah, eu levemente... Oh! Eu vou comprar parada pra você. Tem cara vivo aqui ainda! Vem, corre! Eu vi, comprei o EV. Ele tinha herinho. Tem alguma arma por aqui? Eu vou cair na cidade já. Cara, em cima de mim. Tô indo, Magdalena. Não cai comigo, tá? São três comigo.
Calma, tô procurando flash. Tô atirando flash, atirando ele também, depois. Tá, peraí que eu tô deslizando. Você consegue dar um cover? Tô tentando, tentando achar ele. Ué, tô mexendo. Morri. O cara chamou o bagulhozinho. Ah... Consegue vir pra cá? Tô atrás da árvore, não. Tá, tá over. Como é que eu compro aqui, né? Não é na parada do, do EV? Que compra? Não, não tem dinheiro não, mas... Tenho mil contos, ó. Dá não, pô. Tenho mil reais. Eu pensei que era scav, terminado. Convida nós aí, mano. Ah não, velho, eu parei pra comprar, não vi que tá sem dinheiro, pô. Não, é, naquela hora que eu falei, acho que você tinha, Oled. Acho que eu fiz alguma desgraça então, foi. Foi. Comprei o EV, eu acho. Não, né, porra? Não vai comprar o EV, não, não tem dinheiro, eu tenho que esperar vocês voltarem. Segura pelo menos dois revivendo, tá morreu, bom, mas passa bem, é, morreu, mas passa bem. Geral de pistolinha, tropa das pistolas agora. Ó, a marmita, velho. Mamito tá aqui já. Olha o motor também, mano. Let's, você não tá pegando as vantagens do loot dos caras. É, realmente. Tô só matando e tacando foda-se. É, a gente esquece de pegar essas vantagens, mano. Faz diferença nesse late game, tá? É. Muita diferença. Pode ver quantas vezes. Enquanto seu amigo estiver vivo, você pode reviver. Eu acho. A vantagem tá gigante. Fala bem rápido pra vocês. Mano, tem 12 vivos ainda, velho. Olha o time da safe. Tá ficando mais gostoso, parece. Espera um minuto aí, mano. Ah, eu tô com vontade de atirar. Não, atira não. É mentira, velho. Mentira, velho. Tem um cara embaixo de você, mano. Tá foda. Mano, eu vou ganhar essa partida de pistolinha ainda. Vai vendo. Ih, F. Vaquero, me fala onde tem arma aí. Nossa, cara, segura aí. No chão. No chão. Joga você, mano. Nossa, esse é artigo, mano. F. 20 segundos. 20 segundos e a gente fica vivo, ó. É, eu tô com a presidência, cara. Dá murro nele. Joga o urubu. Confio. Vai, caveirinha, é você. Aí, nasce tudo assim. Tropa da pistola, bora. Receba! Aqui o cara é dado voo de predeiro! Não, eu apertei a habilidade, Que pariu, fudeu agora, cara. Vou trocar ela de posição. Subei um. Contaminado. Quase mirei outro aqui já. Você fica vivo aqui, vocês voltam ainda? Quanto tempo aí, Caveira? Quanto tempo aí, máquina, pra voltar? Deu um minuto. Minuto? Caralho, o cara mandou aqui o... O cara mandou o Batman em mim, velho. Sniper lixo. Caramba, você sniper. Mano, eu tô no teto tentando comprar tempo. Eu também, comprando tempo. Tô muito lagado. Tô comprando tempo também. Tem um cara embaixo de mim. Tô vindo já. É mais de 2 minutos pra voltar. Não era um minuto, você? É, mas é 2 minutos. Você agora? Eu tô lagado, gente. Fica aqui. Ganha o jogo. Mata, flash, mata, flash! Mano, ficou em terceiro ainda, velho. Os caras já dando um kit, velho. Cara.
Me senti num campeonato de PUBG, tá? Campeonato de Free Fire, final de safe? Meu amigo, os caras... Agora tá ficando melhor, tá dando? Pô, quase ganhou, hein, velho. Fosse pela pistolinha, hein, véio. Aí ficou em terceiro ainda, tinha mais cara rodando kit lá dentro, pô.